Trajetória da luz. A palavra luz tem conceito amplo, tanto literal como simbólico, não só no sentido de acabar com a escuridão, mas para acalentar, acalmar e aconchegar. Criar instrumentos para iluminar e aquecer os ambientes sempre foi tema de interesse do ser humano. Com a descoberta do fogo, além de se aquecer, ele conseguia preparar alimentos. Depois, também por meio do fogo, foi possível produzir objetos de uso diário e até meios de se defender. A partir disso, houve uma evolução das formas de manter e utilizar a luz. De início, eram utilizadas tochas. Depois, no período medieval, os candelabros ganharam importância junto aos mosteiros e catedrais. Descoberta da vela, passou-se para a confecção de utensílios, como as lamparinas e lampiões, que auxiliavam nas atividades do cotidiano e no trabalho, além de servirem para iluminar as vias públicas. A expansão da luz elétrica no século XIX facilitou a realização de várias tarefas diárias. No século XX, dispor de fontes de luz permitiu à humanidade fazer uso do computador, utilizar o chuveiro, carregar o celular, entre outras atividades que pareciam impossíveis em outros contextos, mas que hoje tornam-se práticas indispensáveis de um cotidiano ágil e inovador. Esta mostra é composta de artefatos como lâmpadas, lamparinas, lampiões e luminárias com diferentes usos e funções. Há peças de uso litúrgico, hospitalar, decorativo e doméstico. Usadas para a propagação da luminosidade no ambiente, para decoração ou como representação simbólica. A curadoria é das professoras Síria Moro e Franciele Maffi.